대중활동. Todo pelo dom. Frio, não, não, não. Muito calor. Vamos tosar. Tosar, não, não, não. Por que, meu gato? Tosador atrapalhado. Vai me deixar pelado. Gato, gatom. Peludo, peludo. Gato, gatom. Pelado, pelado. Um baita do gatom. Todo peludo. Pelo bonito. Todo sedoso. O nosso gatom é muito cheiroso. Não precisa nem falar. O nosso gatom entende só de olhar. Gato, gatom. Peludo, peludo. Gato, gatom. Pelado, pelado.